Boa noite, pessoal. Vamos aqui contar mais uma vez aqui uma história de caçada. Pai tem um aí para contar pra gente. E aí, pai, qual é a história de hoje? Bom, meus amigos, a história de hoje é que nós fomos uma caçada aí do lado da Mata Limpa, do Cafundó, ali do município de Diamante. Aí vimos umas presepadas lá. Pensava que era uma coisa verdadeira, mas não era não assim, era coisa de assombração. Vixe. Quando nós entramos no centro da mata lá do Cafundó, que no centro da mata, aí escutamos um forró, um sanfoneiro tocando bem pertinho. Agora era zabumbo, triângulo, pandeiro, sanfona, tudo. E o grito comendo da sanfona, e nós vendo bem pertinho. Quanto mais andava, mais ficava mais perto. Aí foi, andemos na mata, quando nós chegamos no centro da mata, lá que nós andando, encontramos uma casa velha. Casa velha que só tinha as teias, caindo todo o tijolo dela. E a zoada do forró tava vindo de lá. E eu vinha do lado da casa velha, o forró. O forró era lá. Aí muita gente duvida, mas existe essas coisas, assombração. Aí nós andamos para frente, aí escutamos o chuveiro da florzinha. Aí o chuveiro bem pertinho da gente, assim, aí tocando para frente, caminhando. Aí chegamos na frente, os cachorros leados atrás. Com leado atrás pega, mas não pega, pensando que era um tatu. Com pouco tempo eles voltam lá para cá, o eco cobrindo, e o mijo cobrindo, e o cara sem saber o que era. Quando eu olhava assim, era o cachorro soltava aquela lapada de mijo de todo tamanho. Aí nós se assombramos também, e caímos fora. Vamos embora, como entra na teia aqui também. Hoje não é o dia de caçada, não. Hoje não é o nosso dia. Aí nós tivemos para casa, fomos comentando até lá, e eu dizendo para meus companheiros, eu digo, olha, muita gente duvida, mas essas coisas existem. Só quem sabe é quem entra na mata de madrugada, de noite aí, pra caçar. É verdade. Aí nessa noite não deu nada não, só deu para os pinhaços dos cachorros. Pois é, esse é o vídeo que eu gravei agora e peço que vocês se inscrevam no YouTube e mandem um joinha para Deixa o joinha, né, pra fortalecer o canal. E boa noite para todos. Todo dia a gente tá postando uma historinha nova aí.